Treinamento acabou. A luta de verdade começa agora. Battle Royale. Marca um ponto para sua equipe. Você vai liderar eles. O gás está se aproximando. É melhor sair daí. Aqui é zona de aterrissagem. Se preparem! O objetivo principal é eliminar todos os alvos. Fuzil de precisão aqui. Fuzil de precisão aqui. Seguindo. Tá chegando!
Fuzil de assalto aqui. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Médio calibre aqui. Esse é o Gulag. Sobreviva e você vai poder remobilizar. A luta tá pronta. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. Palavras são eficientes, mas pedras são mais ainda. A luta começa agora. Prepara pra luta, soldado. Você é o próximo.